Vítejte u nového videa. Já jsem Miraclouse Czech a dnes tu uvedu něco málo, jelikož vyšel dneska nový trailer od Gloobu z páté série. Tak já to nebudu okecávat a jdeme na video. Ele parece tão real. Quando eu ainda for a Ladybug, eu me recuso a estar apaixonada pelo Aiden ou por qualquer outro. Eu perdi a posse dos Miraclous por causa do amor. Achei você, Ladybug. Marinette do bem, Shank. Adrian Agreste. Você tem sido um portador exemplar do Miraculous do Cat Noir. Você tem sido uma portadora exemplar do Miraculous da Ladybug. Sua missão está terminada. Você fazia isso por amor pela Emily, mas agora só faz por loucura. Dragão de vento! De novo, não! Está na hora de arriscar tudo. Eu conto com você, Natalie. Seu poder agora é meu! Děkuji za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, komentář. Další novinky mě nezapomeňte sdílet na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuji za sledování.